Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy XV, agora que finalmente chegamos nas proximidades de Niflheim. E, caras, foi epicamente épico a nossa entrada aqui, o local em que a gente não está conseguindo utilizar as nossas armas, porém, o Nox colocou o Anel dos Reis Lúcius e está utilizando habilidades totalmente épicas e fenomenais. Então, let's go, vamos continuar. Não esqueça de deixar aquele gostei para apoiar. É muito importante que você deixe o gostinha. Vamos bater pelo menos 70 gostinhos nesse vídeo, que eu sei que vocês conseguem. Se inscreva, ative o sininho. Dessa maneira, você não perde nem o conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo à comunidade de quem gosta de um bom RPG, para quem curte uma boa história. Se você quer ajudar o canal de alguma forma, temos os membros do canal, que é essa galera aqui que aparece em todos os vídeos. Temos também esse QR Code aí, que é o Pix do canal, caso você queira doar. E também temos o Valeu Demais, que é o coraçãozinho abaixo do vídeo. Bora! Bora lá! Deu muito ruim. Vamos pegando tudo. Pegando tudo, não deixa nada. Podia seguir o caminho com os outros dois, né? Manda mais. It's connected below. Might be my ticket to the top. Cara, vocês disseram que dava pra voltar pra... Deus lixo, hein? Cadê? Porra. Ele fica usando o death. Vou segurar a bolinha. Olha lá. Tá usando a habilidade Death. Tá usando o Anel dos Lúcius. Abrindo os portões, encontre interruptores para ativar portas e elevadores para prosseguir para a fortaleza de Zegnautus, onde o cristal está sendo mantido. No último episódio, cara, tivemos o... Conseguimos presenciar a Shiva, né? Que é uma summon... Caramba. Aqui, seu lixo. Death nele. Death nele. Outra porta aqui, ó. Nice. E as portas lá de trás? Não posso evocar minhas armas. Essa porta aqui. Gerador B. Maybe another. Tá, é lá pelo outro lado mesmo. Vamos lá. Aperta o botãozinho. Vamos por aqui. Vamos lá. Vai aparecer mais capeta aí. Vamos ver aqui. Nada mais. Biotônico Fontoura. Um monte de item que eu não usei nenhuma vez. Pode aparecer, demoninho. Você não tem medo. Apareça, demoninho. Olha ele. Achando que é bonito. Morra. Estou dizimando esses vagabundos. Snaga. Snaga morreu. Certo. Manda mais.
portinha abriu para nós. Temos um quarto aqui. Salve manualmente em dormitórios encontrados por toda a Grália e a fortaleza de Zegnaltuas. Should be safe to rest here. So you're saying anyone can become a hunter, regardless of where they're from or what they can do. Precisely. Right now, we need all the help we can get. But I think a lot of our listeners are worried that help involves putting their own lives in danger. Simply reporting that danger to a senior hunter at HQ is good enough. We all work together as a team to keep the peace. We would never send new recruits on life-threatening missions. We start recruits off on small tasks, such as keeping watch over a neighborhood. I'm sure our listeners will be relieved to hear that. Certo. Opa! Temos mais uma renovação de membro, Luciene Roberta. Obrigado. Tem mais gente aí renovando. William Galdino, muito obrigado aí pela renovação do membro. Mudar a rota. Ou descansar. Deixa eu ver esse negócio aqui. Ah. Cara, eu vou salvar o jogo em um save separado pra ver se depois eu vou conseguir fazer isso aqui, né, cara? Adianta... E na Admirável Mundo Novo. 21 horas de gameplays. Ah, não vou mudar a rota agora, né? Cansar. Dormi choninho na cadeira. Tem uma cama ali e dormi na cadeira, tá bom. Bora. Um feitiço de arcana Alter Bunny. Hordas inteiras de inimigos para o vazio utilizando todos os PM. R1 mais Alter. Oh, que susto! É fora, susto. Caramba. Morra. Morra também. É magia death. Tipo um anel do Senhor dos Anéis, isso aí. Só que isso aí não é qualquer um que pode usar. Apenas os reis podem usar esse anel. Coisa pra cá. Molhar tudo. Certo. O que tem pra cá? Ative o elevador. Dead quiet. Where'd everybody go? Controle central. É, aqui é o caminho certo. Não tinha nem que ver, né? Eu estava na cara. Seguindo. Nossa. Fizeram isso no Final Fantasy XVI também, tá? De botar o mesmo botão de pular pra fazer acionar opções de ação. Um monte de nanico maluco aí.
Eu deixei alguma coisa lá pra trás. Deixei alguma coisa pra trás, meus amigos. Pô, alguma coisa ali pra trás, cara. Não está bem claro isso aí pra mim. Tem alguma coisa que eu não estou vendo, né? Será que eu vou ter que alternar entre os jogadores? Pode ser que sim, né? Terá. Pode ser que eu tenha que alternar entre eles, hein? Faz sentido, mas não sei se eles fariam isso nesse jogo, cara. A resposta deve estar para algum lugar por aqui, ó. A resposta deve estar para cá. Eu que não vi a resposta, cara. Só pode. Tá vermelho aqui ainda? Elevador design. Permissão de acesso concedidas na sala de controle. E agora? Provavelmente, então, eu tenho que mudar pro Gladiolus. Faz sentido, né? Faz sentido, mas não sei se eles pensariam nisso nesse jogo, cara. Vou dar mais uma vasculhada aqui pra ter certeza que não tá... Tô deixando nada pra trás, né? Não parece ter nada, só tinha item mesmo. Aê! Aí sim, deixou eu pular. É, aparentemente eu tenho que trocar pro Gladiolus. Faz sentido, né? Pra abrir um lado, abrir o outro. É, tem essa cama aqui dando mole aqui. Só pode. Mudar a rota. Versículo 2. Dois homens em busca do rei. Atributos e equipamentos não são transferidos do jogo principal. Prosseguir como Gladiolus. Cara, eu não consigo ver. A não ser que tenha aberto em algum outro lugar que eu não estou vendo, cara. Ah, abriu uma porta aqui, ó. É isso mesmo. É isso mesmo. Quando eu tô mal, fica mal acostumado nesse jogo, cara. Ele mostra tudo. Quando ele não mostra, daí tu se lasca. Aí, ó. Agora foi. Isso, aperta tudo aí. Na dúvida, sempre dá certo. Aperta tudo. Abriu a portinha que eu queria. É, manda ver. Danico maluco. Um feitiço de arcana lume contra-ataca com uma explosão de luz sagrada durante esquivas. Muito eficaz contra inimigos que atacam a curta distância. Lance o feitiço logo antes de receber um ataque para causar ainda mais dano. Caramba, que exagero. Thank you.
Parece um monte de nanico maluco aí. Tem que voltar. Prefiro as minhas espadinhas do que essas habilidades aí. Portinha. Agora vamos a algum lugar. E abriu a porta. Boa. A partir do momento que eles se encontrarem, aí eu vou salvar. E aí nós vamos voltar e ver a missão do Gladiolus. Da rara. É, por enquanto tudo bem. Os nanicos malucos ali. Bora. Come. Vem, nanico. Ah, se apertar quadrado bem na hora certa, dá ruim pra ele, hein? Nossa, e o dano é altíssimo. Bem melhor que as outras magias. Ele tosta os nanico maluco. Só vai, Noctis. Aham, com esse anel aí que tu tá na mão, tu tá com medo do quê? Ele tá invencível, só isso. Administração, sala de convenções, laboratórios, elevador central, hangar. Como se sente ser powerless? Can't help your friends if you can't help yourself. Gotta hurry and find them, wherever they are. Pra que se esconder? Por que que eu poderia me esconder? Machadeiros errantes patrulham uma rota delimitada. Esconder esses machadores errantes permite que você evite conflito e recupere PM. Ah. These don't look like typical MTs. Nox não pode operar portas e dispositivos quando o inimigo está ciente de sua presença. Saia da área ou acabe com todos os inimigos para encerrar. Must be tiring having to run all the time. Não tem muito segredo, não tem por que eu... Não tem por que eu me esconder, cara. Pra que que eu vou me esconder? Não faz sentido. Vou dar ali neles, eles não vão nem ver o que atingiu. Me esconder pra quê? O jogo tenta dar uma de Assassin's Creed às vezes, né, cara? Desnecessário quando tu tem poder descomunal. Pra que que eu vou me esconder, cara? Vou dar ali na cara deles que eles nem vão ver o que atingiu eles. Que susto, filha da mãe! Me deu um susto. Mais uma caminha aqui. Mas me deu um cagaço que minha nossa, meu. Cara.
Tá começando a me dar uma duvidazinha. Deixa eu descansar, só vamos salvar aqui. Vou ter certeza que depois eu vou poder voltar. Vai, meu filho. Abre aí. Mano, é se esconder o quê? Takes a special key. Dá linha alguém aí pra... Puxa, filha da mãe, vai te lascar. Quer? Virou de filme terror agora? Jumpscare o tempo inteiro, é? There's some streaker running around here. Ah, até parece. Ah, fala sério. Fala sério. Very easy ainda. Deixa eu te pegar, deixa. Vai rir bastante. It's all coming along swimmingly, isn't it? Vai sair um bicho aí de dentro. Manda. No more jump scares, hein? Vamos lá, continuando a investigar, tá? Vamos levantar? Levanta agora. Sem King's Glaives. E aí, quem que vai levantar? Levanta aí. No more. Ah. Na volta, né? To get spun around. Ah, deixa de frescura aí, rapaz. Hey, pronto! Wait! Aham, é o pronto. Sai fora, bicho. E aí, galerinha do mal. Foi o prompt que matou essa galera? Mais um lixo ali. Até parece que eu vou ficar me esgueirando aí. E aí, galera? Cadê ele? Tá ligeiro, hein? Ele. Caramba. And what have we here? Clearance level. Nice. Boa. Security clearance raised to level 2. Access to level 2. É tecnológico pra caramba, Niflheim, né, cara? E aí, meu querido? Morra. Pra que que eu vou me esconder, cara? Isso não faz sentido. Faz, faz agora, faz. É que não faz sentido. Morra. Vou dizer o quê, meus amigos? Vou me esconder pra quê? Tá rindo muito, meu amigo. Eita! Esse prompt aí tá... Olha aí, meu querido.
Prompto must be feeling the heat right about now. Vai ficar com maus bocados é tu, meu amigo. Invalid key. Data retrieved. Security clearance level 2. Damn it! It won't budge! Ah, tu tá achando que... Oh, caramba, por que que eu me assustei com isso? O jogo tá de sacanagem, cara. Fazer eu entrar nesse cubículo aqui, é. Eu vou olhar o outro lado. Virou jogo de... Não acredito, cara. O jogo virou game de primeira pessoa. Ou o jogo bugou. Ai, ai, ai. Esse Final Fantasy é muito doido, cara. Jura? Vai dar um pulo na minha cara? Parece que ia tudo... Jura? Lutar em primeira pessoa não é uma delícia, não. Solta, cara. Bora. Tá em primeira pessoa. O jogo tá bugadão. Morra. Era. Pra você. Eu morri. Acertou ainda essa miserável. Ó. Oh. Morra. Pera. Vai ter mais batalha em primeira pessoa. O jogo bugou. Por que que tá fazendo eu jogar em primeira pessoa, cara? Por que o jogo tá fazendo isso? Another trick. Back to square one. Pior foi esse negócio aí. Viu 3. Ah, não. Vai continuar em primeira pessoa, cara. That's one of my personal favorites. Oh, you should have seen the look on your face. You'd best hurry. Next time, it might really be your friend. Are you certain it wasn't the real thing? Wouldn't want to make a mistake. Cara, será que tá bugado? Ou é isso mesmo? Eu jogo primeira pessoa mesmo? Virou Far Cry agora, cara. A Square não sabe mais o que faz da vida. Ah, te lascar, morra.
lá, continuamos primeira pessoa, então. Eu tinha entrado aqui já. Cara, eles vão continuar com esse negócio de primeira pessoa, cara? Pode levantar. É fora. Continuamos. Primeira pessoa. O jogo tá muito doido. Será que o jogo bugou, cara? Ou esse era o plano mesmo? Não, é a primeira pessoa mesmo, cara. Ele tá programado pra isso. So close now. Soon it will be within your grasp. I suggest you take the central elevator. Filha da mãe. Não, o mais importante são os objetivos, os meus itens. Primeiro eu vou olhar se tem item, depois eu vou pros outros caminhos. Procure pelo quartão, deixa eu ativar os... Jura. Ah, não, esse negócio de ficar a primeira pessoa eu já não gostei. Positivo não responde. Tá de sacanagem. Tem Iron Giant. Parece que eu tenho medo desses bundão aí. If a king cannot protect himself, how is he to protect others? Forte, hein? Fortinho. Bora. Garganta. Então, mas se primeira pessoa fica difícil, né? Bate, vai. Come. Come. Vamos lá, enfim aí. Matar esse otário aí. Vamos. Bate. Come mais uma vez. Vamos roubar mais um life. Isso. Come. Bate de novo, vai. Vamos, bate. Vai. Muito fácil. Por que eu teria que ter medo desses caras? Faz sentido não, meu amigo. Tudo nos bundão, hein? Fracos. E aí? Bora.
fracos. Ah, ele volta. Problema. Mas primeira pessoa é muito doido isso aqui, cara. E foi o cara que pensou nisso. Olha lá. Aqui, vamos olhando tudo. E aí, cara? Ele ficando fininho é engraçado. Cara, quem não suporta jogo de primeira pessoa nessa parte ficou muito bravo. Eu não ligo, mas... Até porque eu jogava Far Cry, então... Pra mim tá de boas, mas tem gente que não ia suportar isso aqui não, hein? Conheço gente que não ia gostar disso aqui não. Olha as ideias dos caras, rapaz. Essa área grande aqui. Provavelmente eu vim pra cá depois. Hey, bro. Qual o problema? Não, eles agem como se o Noctis fosse fraquinho. Como se ele não fosse dar conta de eliminar esses caras. Mas a gente não tá desprotegido, cara. Aqui. Primeira pessoa, nossa visão fica muito. É, volta aqui. Ele fica... Os bichos ficando fininhos é só pra rir, cara. Antes até eu achei que poderia ter o jogo bugado, mas agora... Volta da terceira pessoa. Dá uma... Faz uma faltinha aqui a terceira pessoa. A chave do gerador. Vamos lá de novo. Aí. Seguindo, lá vamos nós. Não, outro lado.
É grandão. Uhul. É grandão. Passa aqui. Alô? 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 Bora. Quem teve essa brilhante ideia de transformar o jogo em terceira pessoa, cara? Parcialmente. Parcialmente. É. The higher you climb. Aí, acabou. The further you fall. Que droga, hein? Fortaleza de Zegnautus, o ápice do poder imperial. Muito rápido. Porra, caiu com a cabeça ali no ferro e tá vivo ainda. A espada. Aí, a thumb. Boa! Voltamos a ser nós. Ah, não, não. Primeira pessoa de novo, não, cara. Tá de sacanagem, né? Mandaria uma escolta. Você e a Gentiana retornarão à mansão. É perigoso permanecer em Lúcio. O Império teme o pacto com o Archeon e logo virá atrás de você. Noctis pode ter a bênção da tempestade, mas seus poderes continuam fracos como uma brisa. Abra seus olhos, Luna Freya, e perceba a futilidade de seus esforços. Ele é indigno de seu sacrifício e da espada do Rei Regis. Lecture. Ele estava se fazendo o tempo todo, é? Confie nos Alticianos. Alticianos, se precisarem, interrompa todos os contatos com o Império. Se busca um pacto, você sabe muito bem qual é o seu preço. Caso o Noctis consiga reivindicar o poder para si, ficarei feliz em lhe devolver a espada de seu pai. Olha, ele tava se fazendo. Tenho a espada e tenho. Vamos. Tom. Noctis agora pode usar a espada de Regis e roubar a espada e o anel Lúcio lhe darão melhores chances de sobrevivência. Embora as suas outras aptidões permaneçam são seladas. É. Bem. É óbvio que eu vou querer usar isso aqui, cara. Vamos. Não tem nem que ver, cara. O anel é muito melhor. Saindo o que, ô palhaço? Tá uma chuvarada, se faltar a luz eu tô lascado. Vou garantir. Beleza, pessoal, descobri que o jogo tava bugadaço.
tá? Descobri que o jogo tava bugadão, não tem nada de primeira pessoa, tá? Então, cara, a gente já leu isso aqui tudo em primeira pessoa, consegui dar um jeito aqui, arrumar, cara, mas o jogo estava em primeira pessoa e não deveria estar, tá? Então, resolvido o problema. Mas que droga, hein? Até parece, vou usar magia, cara. Nox agora pode usar a espada de Regis em combate. A espada e o anel dos Lúcio lhe darão melhores chances de sobrevivência, embora suas outras aptidões permaneçam seladas. Tchau. Mas experimentar o Final Fantasy em primeira pessoa foi interessante. E eu não vou mentir pra vocês, já gravei bem mais à frente, tá? Gravei bem mais à frente e o jogo foi em primeira pessoa por muito tempo, cara. O jogo foi em primeira pessoa por muito e muito tempo mesmo, tá? Ah, então, cara, é complicado, hein? Triste. Ah, vamos acabar com esses nanicos malucos aí. Nossa, jogar isso aqui em primeira pessoa foi terrível, cara. Eu joguei isso aqui tudo em primeira pessoa, tá? Então, essa parte toda aqui eu fiz tudo em primeira pessoa. Foi bom eu voltar? O anel é bem melhor, tá? O tempo inteiro. Cara, jogar isso aqui em primeira pessoa foi horrível, cara. Mas foi uma experiência como Final Fantasy. Não dá pra negar. Foi uma experiência como Final Fantasy e deu... foi bem diferente. Depois eu vou querer ver a experiência dos outros ali. Parte aqui. Tá, tudo bem. Vambora. Essa parte aqui, tranquilo. Eu já fiz isso aqui tudo, tá? Então eu já tô ligado o que tem que fazer. Ah, já tô ligado. Pode deixar. Vambora. Cara, mas foi bom eu ter reiniciado. É tipo um poison isso aqui. Vai, aparece os nanicos aqui. Cadê? Não vai aparecer? Bom. Tá, vambora. Cara. Tchau. Só vai. Menos itens de boinha, vambora. Beleza. É bom que eu... Teve uma parte aqui que eu vou mostrar pra vocês que eu passei batido. Então é até bom eu estar refazendo isso aqui. E é bom que recupera o life. Ele tá aí viajando a batatinha. A gente vai lá, recolhe as coisas. Mas o que vocês acharam da experiência de jogar Final Fantasy em primeira pessoa, meus amigos? Eu acho que é a primeira vez. Esse bug, eu não sei se é um bug comum, né? Certo, eu não sei se aqui vai ter batalha, não lembro. Acabei de fazer isso aqui, não lembro. Mas eu cheguei até a terminar a gravação, tá? Pra vocês verem, eu fiz tudo em primeira pessoa. Foi triste. Primeira pessoa foi interessante, mas ao mesmo tempo não combina. E ainda fiquei tonto pra caramba. Bota aí o anel. Ah, acaba com ele ali antes ele chegar em ti. É engraçado que ele fica fininho. Quando tu tá em primeira pessoa, tu consegue ver melhor eles ficando fininho. Aqui mesmo. Vai ter aqui. Para com isso. Aê, não deu certo ainda. Tudo errado ainda deu certo. Cagada. Bora. Seguindo. Aí. Tudo numa boa. Eu tinha feito muita coisa, cara. Bate. Vai. Ah, filha da mãe. Deve ter... Em primeira pessoa é mais fácil de fazer esse esquema aí do contra-ataque, tá? Bem mais fácil. Daí tu consegue ver melhor os golpes. Tá. Acho que é engraçado. Detona ele.
carinha por trás aqui. Aí dá o life pra mim agora. Vira ficar fininho. É vantagem. Isso é bom de saber já o que vai acontecer. Bora. Darari, darará. Vamos lá. Ah, caí de novo no mesmo esquema. Triste. De novo, vai. Espero que não bugue de novo, cara. O bug foi meio triste. Loja de item que não tem necessidade. E atrás tem um item. Não? Certo. Pimfom. O que temos nessa loja aqui? Vamos olhar. Security clearance raised to level 4. Poção. Os itens completos aí. Certo. Três fininho. Espera os pontos de mana ali, vai. Peraí. Isso. Isto. Agora. Isto. Vamos. Legal. Fica fininha aí, morra. Outra ali. E aí? Morra. Ah, me solta. Vai, me dê life também. É isso aí. Boa. Certo, chegou na parte importante agora. Chegou a parte que eu acabei não fazendo. Aqui, ó. Até parece. Certo, essa parte aqui eu não fiz, ó. Então é bom que eu já refaço. Deixa eu ver o que tem pra cá. Eu fiquei cismando com isso aqui o tempo inteiro, cara, porque eu não fiz. O vídeo inteiro eu fiquei cismando. Eu não quero. Continua aqui na... Tem aqui. Ah. Eu vou ter que olhar o que, que tem aqui, cara. E aí, Nanico, maluco? Galinha Imperial. Era itens no princípio. Mega Elixir. O cara querendo me pegar aí desprevenido. E aí, manicos malucos? Quem que vai bater? Vai, venha. É, bastante itens. Registro de pesquisa. Meus pesquisadores presenciaram um fenômeno muito curioso esta manhã. O dispositivo que desmontamos ontem à noite, de alguma forma, reformulou-se e quatro deles perderam a vida quando um laser os pegou desprevenidos. E descuidados. Minhas esperanças da arma permanecerem em funcionamento foram frustrados, quando ela abruptamente desligou-se após um longo alvoroço. Não preciso nem dizer que a equipe restante não ficou animada em continuar o trabalho do reforço da área exposta, ao redor do que eu chamei de cabeça da máquina. Que pena. What a pity. What a pity. Vamos passar perto desses caras. É, não tinha muita coisa aqui. Não ia perder muita coisa. Deixa eu ver aqui. É, a verdade é que não tinha nada demais, mas eu ia ficar cismando isso aqui. Foi bom eu ter refeito essa parte. Boa. Deixa eu descansar que acontece alguma coisa. Deixa eu ver. Nossa, vai. Quero ver se vai acontecer alguma coisa. De boa, né?
Vou descansar, dormir soninho. Tô de boinha, né? Engraçado é que eu já tinha feito essa parte, caras. Agora, eu pego agora. Mas foi bom. Foi bom que eu tirei essa dúvida que tava na minha cabeça, cara. Mas vou dizer pra vocês. Eu fiquei até o fim desse vídeo e olha que eu gravei mais uns... Depois que eu parei aquela primeira parte por garantia que tava chovendo, eu gravei mais uns 30, 40 minutos, tá? Então eu cheguei bem longe nessa parte. Tragedy could strike at any moment. E tava em primeira pessoa, tá? Eu joguei isso aqui tudo em primeira pessoa. Inclusive essa parte aqui, ó. Esse bicho aí miserável aí. Ele é forte, que é uma desgraça. Ah, vamos usar uma super poção. Olha a vilã, filha da mãe. O bicho aí é perigoso pra caramba, tá? Rápido. Foi isso que caiu. Esse bichinho aí é perigosíssimo. O elevador chegou, não perde tempo não, tá? Perde tempo. Ó, vaza. Olha aí, que filha da mãe. Bicho é muito perigoso. Foras. Eu tô... caí fora mesmo. Lascar, ó. Meti o pé. Deu foras. Power must have gone out. First keys, now power. What next? What was that noise? Is it scary being on your lonesome? Algum nanico maluco aí. Boinha. Pega aqui. Beleza. Pega o item. Caramba! Que lazarento, rapaz. Chega do nada. E pior que saber que ele ia vir e ainda tomar susto, ainda triste. E é isso, dorme choninho com a fera do mal ali te esperando pra te matar mesmo. Isso aí. Dorme choninho, é isso mesmo. Bota aqui o item da morte. Vou pegar os itens aqui. Tá. Aqui ele não pode entrar, né? Ou não? Ele não pode entrar aqui, tá? Então fica de boa. Ah, pode pegar o item. Aqui, beleza. Tranquilo, vambora. Tá só no meu pé aí, esse bicho. Aí, boa. Eu não sei se dá pra matar esse bicho, mas eu não irei tentar. Lá vem ele seco, rapaz. O bicho bem seco. Deixa esses bichos pra trás, só vai. Fica aí. Fazei. É sério mesmo. Tá. Aqui, ó. Vai. É isso aí. Exatamente como da primeira vez. Boa. Vai. Aqui pelo cantinho. Pegou o item. Boa. Exatamente. Pega o itemzinho já de primeira. Moeda rara. Mais um item ali que a gente pegou. Pegou? Oh. Pega aqui. Vamos.
nothing. Era. Miserinho tá aqui, ainda né? Tá por aqui, hein? Olha lá, ó. Vai fora. Fazer. Alô. Não vale a pena tentar lutar com aquele bicho. Então não tente. Aqui, pega o item. E agora sim. Agora eu tô contente que eu consegui refazer aquela parte ali. Bora. Mete o pé. O anel aqui é... Eu tentei matar o bicho lá e não consegui, tá? Ele recuperou o life todo. Então, se você quer tentar, boa sorte, tá? Eu não consegui. Temos uma parte interessantinha, quase chegando na parte que eu parei. Muito bom. Beleza. A parte aqui é muito top, hein? The Empire made considerable inroads into the science of demons. Well, after I showed them the way, of course. We'd managed to make demons right here. Make? Ever wonder where demons come from? Once upon a time, they were children of nature, beasts and men. Presta atenção nessa parte, é boa, tá? So many. A parte é muito boa, cara. Mas fazer isso aqui tudo em primeira pessoa não foi bom, não. Vou abrir. Essa parte eu já sei o que tem que fazer, então a gente vai fazer bem rápido. Pega isso aqui, ó. Diferentes combinações de circuitos ativos destravam conjuntos específicos de portas. Para prosseguir, localize o cartão-chave de cada painel e ative a combinação correta. Ative aí. Olha lá. Agora a gente pode entrar aqui. Aê. O anel é a melhor opção. Tá. Esses textos são importantes. Relatório de quarentena do Oeste Grália, incluindo casos dos arredores do vilarejo, o número de desaparecidos agora está em 1657. Relatórios preliminares das instalações de pesquisa Magitech atribuem os desaparecimentos a uma doença infecciosa. E investigações continuam a considerar que há uma possível relação com o surgimento de demônios. Até o momento deste relatório, a quarentena do Oeste de Grália está completa e outros setores permanecem livres de infecção. Uhum. Cara, como foi ruim jogar isso aqui em primeira pessoa. Vocês não têm noção. Eu cheguei a ficar tonto, cara. Como ficava quando eu jogava medalha de honra. Relatório de desaparecimento em massa. 9 dias após os desaparecimentos misteriosos, não há sequer uma pista. É inacreditável que 812 pessoas tenham desaparecido. É um vilarejo inteiro. Por outro lado, em acontecimentos mais tangíveis dos demônios que surgiram a Oeste Grália, nessa mesma ocasião, confirma-se que 60% escaparam de instalações militares. Detalhes sobre os outros 40%, no entanto, permanecem inconclusivos. Bora. Ele dá um golpe especial ali. Vai fazer o quê? Opa! Me bateu ainda, sem vergonha. Beleza, vambora. Quando os itens, aqui tem um item. Beleza. Vou até fazer mais rápido, porque eu já sei o que tem que fazer. Então, vamos. Ó, vai. Aqui. Tá, vem pra cá. Vem pra cá. The infantry units you callously dub MTs all began as babes in this very facility. Ah, tava sem o anel. With serial codes incubated until they were strong enough to
Fazer na hora certa, tu destrói o cara. Vamos? Nossa, levei um dano. Well, not so empty after all. Bora. Só que eu vi o bicho no chão e ele deixa ele me pegar, cara. Política de Defesa Nacional. Com o início da população em massa de soldados Magitek, o Conselho de Defesa Imperial aprova a implementação das seguintes reformas. A substituição da infantaria humana por unidades Magitek, o aumento dos materiais biológicos através de clonagem. Doideira isso aqui, hein? Ah, agora tem que fazer o seguinte. Agora desliga aqui, ó. Ligar. Liga aqui. Peraí. Mas aquela porta lá eu não mexi. Ah, inclusive na primeira vez que eu joguei. Deixa eu ver essa porta. Liga aqui. Liga o B. Liga o A. Inclusive, quando eu joguei a primeira vez aqui, eu não mexi nessa porta, hein? Bom, jogar uma segunda vez. A segunda opção. Fotossíntese dos soldados Magitek. As armas biológicas com base de plasmode exibem uma aversão aguda à luz. Sua estrutura celular é separada após alguns momentos de exposição. Não há perigo inerente, mesmo que tal reação ocorra, pois as células são convertidas em moléculas benignas. Uma armadura à prova de luz é uma solução simples, mas eficaz para o problema. Então, para eliminar os demônios, era só usar uma armadurazinha bem diferentinha. Tive aqui já, né? Não tive, foi lá, ó. Aqui. Aqui. Aqui é que eu não tive. Aqui eu não tive mesmo, hein? Aquele bicho aí... Tem um item aqui, pô. Eu não vim aqui antes. Tem um anabolizante. Tem história. Aplicações militares do plasmódio mutante. À luz do considerável tamanho da amostra, os resultados de teste podem ser considerados conclusivos. Outros usuários parasitas comuns são os agentes da demonificação. Essas descobertas abrem o caminho para o uso de demônios como armas. E o primeiro passo envolve encontrar jeitos de controlar os organismos mutantes. O relatório recomenda que o pesquisador-chefe Verstauel Besitia envie um pedido de orçamento detalhado para o projeto Imortal. Caramba, através de protozoários, é? Eita. Beleza, era isso então. Essa parte que eu não tinha visto a primeira vez que eu olhei. Passei batida nessa parte aqui. Beleza. Agora desliga o... Liga. Liga. Deu. Aí nossa saída está feita. Aí. Foi bom que eu li tudo que tinha pra ler aqui. Agora essa parte aqui eu acho que... Não tenho certeza se tem coisa pra ler aqui. Eu acho que tinha batalha aqui, não tem não? Tem. Vai ser o primeiro a levar. Tenta me bater, tenta. Tenta me bater, vai. Oh, well done, my boy. Ah, te lascava, seu falso. Relatório da quarentena do norte de Gralia. A infecção desde então tem se manifestado em 5 setores adjacentes e ameaça atingir proporções epidêmicas. Sua propagação é invariavelmente acompanhada pela aparição de demônios. A probabilidade de os patógenos serem gerados pelos demônios não pode ser ignorada. A quarentena foi expandida para englobar todas as áreas nas quais as criaturas foram encontradas. The most fascinating tidbit about your dear Prompto. What? Watch. Depois de surgimentos no norte e no oeste, os demônios atacaram as instalações de pesquisa Magitek, causando dano extensivo ao equipamento subsequente. O controle sobre soldados Magitek não foi programados, foi perdido.
As estratégias estão sendo discutidas sobre como coletar as unidades fora de controle. Nesse interim, 125 pacientes infectados que estavam sob teste nas instalações sumiram de forma semelhante aos primeiros desaparecimentos. All the patients have been disappeared? That makes no sense. É, ele falou, ia falar da fofoca do prompt. Eu não vi também na primeira vez. Fica fininho e morra. Aí. Mais um pro saco. Não apareceu mais aquele demonão por enquanto, né? Aí. Quinzinho. Aprimorador Magitek. Certo. Foi aqui que eu parei a gameplay. Exatamente, tá? Então foi bom que eu consegui ver que tava bugadaço, na verdade. Não bugadinho, tava bugadão mesmo salvar. Podem ver, ó. Eu tô com 33 e 33. Eu fiz uma gravação aqui, ó. Até 33 e 38. Tava em primeira pessoa, caras. Pra vocês verem o quão bugado tava. Então é 33 e 33 é a gravação atual. E eu vou terminando por aqui. Muito obrigado pela sua presença, pela sua paciência, caras. Primeira vez aí Final Fantasy em primeira pessoa. Espero que tenham curtido. Caras, valeu e até os próximos vídeos do canal. Falou, caras. Até os próximos vídeos.